Nesta semana, a nossa reportagem foi procurada por uma família da cidade de Confresa, moradores do bairro Vila 2000, para um pedido de ajuda. A família precisa realizar na pequena Giovanna Beckman exames de vista. A criança tem deficiência visual e precisa passar pelos procedimentos de forma urgente. Segundo a mãe de Giovanna, Vanderleia Beckman, a família está sem recursos financeiros para a realização dos procedimentos e precisam de ajuda. Eu estou precisando, né, realmente de consultar a Giovanna. A Giovanna é deficiente visual, né, e tem há 4 anos que a Giovanna não consulta, né. Então, estou precisando muito da ajuda do pessoal para a gente estar arrecadando, né, uma cesta, né, que a gente que quer fazer uma rifa para ela. A gente quer fazer uma rifa para ela, né. Realmente, ela está com esse problema de olho, tá, o olho está muito vermelho e a gente não sabe o que está acontecendo. Né? Já está marcado consulta, então a gente está precisando da ajuda da população. O que puder está me ajudando, ajudando ela, né? Então a gente está fazendo essa rifa beneficente para ela. Não é para mim, eu quero deixar bem claro, não é para mim. É para ela, que o pessoal de Confresa um pouco já conhece ela, né? Então eu quero estar fazendo isso para ela, levá-la, porque minhas condições são poucas. Eu moro sozinha, eu moro com os meus filhos, só eles dois, né? Então eu preciso dessa ajuda. A mãe da criança explicou à nossa reportagem que neste momento a família precisa tanto de doações em dinheiro quanto também de brindes para a confecção da rifa beneficente. Sim, tanto em brindes como em dinheiro, o que vier, seja bem-vindo, porque a gente também está sem essa condição de estar fazendo a cesta, né? Então, o que vier, a gente vai agradecer de coração, né? Que é uma coisa que a gente vem falando, eu e minha mãe, né? Então, que só essa é a minha família, é essa, né? Então, a gente está querendo fazer isso para o bem dela, porque até a escola mesmo está preocupada com o olho dela. Então, isso não é só eu que venho preocupado. A escola já vem atrás perguntar o porquê que está acontecendo. Por que não está levando? Por causa das condições. Então, a gente está se mobilizando para isso. E a gente está querendo fazer e para poder rifar, a gente vai querer rifar ela na igreja. Os interessados em ajudar podem entrar em contato pelos telefones 66-8446-0816 ou 96-65-5061. Meu endereço é aqui na rua Anselmo Becker, bairro Vila 2000. Eu tenho 2 telefones, pode entrar em contato comigo, é 84-460816 e o outro que é 96-65-5061. Que pode estar entrando em contato comigo, né, pra gente estar podendo estar conversando, falar, ou eu vou entregar isso, vai ser de bom coração. E a preocupação é principalmente para que possa fazer esse exame, até mesmo porque há uma esperança nesse tratamento que ela faz na visão? Sim, porque há muito tempo, há 4 anos, há muito tempo, tem mais de 6 anos, o médico falou para a gente que com 10 anos ela ia fazer uma cirurgia. Então isso é uma esperança muito grande para a gente. Então há 4 anos, como não vai, a gente não sabe o que ele possa dizer, né? Vai que ele fala, daqui um ano ela vai fazer uma cirurgia, né? Então isso para a gente vai ser uma felicidade enorme, porque eu agradeço muito a Deus por ter colocado ela na minha vida, porque o que eu sou hoje é através dela, né? Então eu quero muito levar ela também quer, porque ela já está consciente do que está acontecendo na vida dela, né? Ela está com 9 anos agora, completo, fez agora, está estudando, né? Então, os meios que a gente tem é esse, né? E eu vivo, eu fico de ajuda. Muita gente me ajuda. Não é só eu. Todo mundo fala: "Ah, você precisa disso?" Eu ganhei coisas esses dias, né? Realmente, "Ah, você precisa, olha, esse sofá mesmo foi gente que me deu. Você está precisando? É isso." Entendeu? Então, a gente está precisando da ajuda urgente. É urgente. Mesmo tímida, a pequena Giovanna Beckman não esconde o seu principal sonho: voltar a enxergar. Você quer voltar a enxergar? Quero. Quer? As doações podem ser feitas nos telefones 66-8446-0816 ou no 96-65-5061. Vai ter fim a infinita aflição e o mundo vai ver uma flor brotar.